2 quilômetros. Não, é pra cá, ô. Faz com essa... Filmando ele. Nossa. Minha bateria. Também não vai ficar mesmo.
Você tá com galinha na frente? Oi, tô. Quer vir pra cá? Aqui, ó. Aqui tá. Tem um triângulozinho, eu tô no meio do triângulo. Ele tá dentro do triângulo. Essa área aqui já tá. Já tá não, eu tava com o galho no meio do peito dele. Do peito, né? Thank you.
Obrigado.